Quais as melhores e mais usadas redes sociais? Eu sou o Marco Lafico e hoje o nosso papo sobre marketing digital vai ser para ajudar você a qual rede social você vai se posicionar, como é que você pode criar melhores conteúdos e principalmente entender as particularidades de cada uma delas. Bom, primeiro de tudo, se você ainda não fez isso, se inscreve no meu canal do YouTube e deixa depois o seu comentário do que você mais gostou desse vídeo. Bom, primeiro vamos a alguns dados. Hoje o Facebook já passou de 2 bilhões de usuários, é a rede social mais utilizada de todas, e seguida pertinho ali do YouTube, por incrível que pareça. O YouTube está quase batendo 2 bilhões de usuários e o Instagram está batendo mais ou menos 1 bilhão de usuários. É importante ressaltar que o Brasil hoje é o segundo país que mais utiliza o Instagram, ou seja, é um país que gosta de utilizar o marketing digital, gosta de estar utilizando as redes sociais para de fato se comunicar. O Brasil é early adopter nesse sentido. Então, a primeira coisa que eu quero te dar em relação a redes sociais, como um panorama geral, é que utilizar o marketing digital, você precisa, no melhor dos cenários, estar em todas, ou melhor, nas principais redes sociais com os seus conteúdos. Eu sei que quando eu falo isso pra você, que talvez tenha uma marca, tá criando sua marca pessoal, talvez você fale assim, Marco, eu não consigo, eu talvez não tenho tempo, eu não consigo fazer postagem em todas. Se eu fosse te falar, então, o que poderia ser uma coisa bacana é, você vai selecionar uma delas, depois do que eu vou te falar, para trabalhar o marketing digital, e você vai utilizar 80% do seu tempo nessa rede social. Os outros 20% do seu tempo, você vai utilizar testando as outras redes sociais. Talvez postando com uma frequência um pouco menor. Mas é importante que você faça esses testes para entender as particularidades de cada uma delas. Então, hoje eu vou falar de 3 redes sociais. Eu vou falar das 3 redes sociais mais utilizadas e de fato de como que você poderia criar conteúdos que funcionem nessas redes sociais. Primeira rede social que a gente vai falar, Facebook. O Facebook é uma ótima plataforma em termos de criação de conteúdo, porque o Facebook ele aceita praticamente qualquer tipo de conteúdo. Você pode criar textos, você pode colocar fotos e você pode colocar vídeos. Agora, primeiro de tudo, eu quero te dar um panorama de como você vai formatar esse conteúdo para o Facebook. Para vídeos, eu recomendo você vídeos desde 1,5 minutos até 10 minutos no máximo. Marco, por que esse range? Qual é o ideal? Se fosse falar um número, eu falaria um vídeo de 3 minutos em média. Por que isso? Obviamente vai depender do seu mercado, da sua audiência, mas o Facebook ele é uma plataforma onde você tem um feed e a média de tempo da atenção das pessoas no Facebook gira em torno de 9, 10 segundos. Então, se você tem um vídeo muito longo, a não ser que você tenha uma audiência muito qualificada, as pessoas elas não vão ver aquele teu conteúdo, ele vai passar praticamente desapercebido. Então tenha isso em mente. Para foto, eu recomendo que você edite a foto num padrão 4:5 em termos de proporção, porque a foto vai tomar um espaço maior na tela das pessoas. Mas textos também funcionam muito bem. A grande particularidade do Facebook, que você tem que ter uma noção, é que muitas pessoas me perguntam assim, Marco, eu tenho um vídeo do YouTube, posso jogar o link no Facebook e postar aquilo? Ou posso compartilhar um link talvez do Medium, que é uma plataforma mais para textos e blog? Você pode compartilhar esse link, mas entenda que ele não vai performar tão bem. Por quê? Mark Zuckerberg, ele quer que você crie conteúdos nativos para a plataforma. Então, se você compartilha um link de Facebook, aliás, do YouTube no Facebook, o Facebook ele não entrega tão bem aquele conteúdo, porque ele quer que você poste o vídeo dentro do Facebook. Mas o Facebook ele é muito bom para você que quer criar uma abrangência de mídia, quer atingir o máximo de pessoas. Por quê? Ele tem o tal do compartilhamento. E esse botãozinho muda tudo. Porque se você atingir o público certo, fazendo anúncios principalmente, você pode utilizar o marketing digital para ter muita gente compartilhando o teu conteúdo, ou seja, a abrangência dele é muito grande e ele funciona muito bem para isso. Instagram. O Instagram é uma plataforma muito visual. Mas ao mesmo tempo, você tem que entender que pela forma que a plataforma foi construída, a atenção das pessoas é muito rápida. Você vai perceber que, comparado a outras plataformas como o YouTube ou o Facebook, a forma que as pessoas fazem comentários ou interagem, ela é mais rápida, as pessoas usam mais emoticons e elas escrevem menos. Então você tem que ter isso em consideração. Por isso que, se você quiser postar vídeo, usa o Instagram TV, tá performando bem, procura colocar um vídeo em média de 1 minuto e meio a 2 minutos e meio. Mais uma vez, você pode colocar até 10 minutos de vídeo no Instagram TV, mas isso depende do engajamento da tua audiência. Então se você estiver começando, melhor vídeos mais curtos. Para foto, também pensa no formato 4.5. E se você quiser colocar um texto, você vai ter que fazer isso junto com a foto. Então não é uma plataforma tão nativa para você que talvez gosta mais de escrever. Se você gosta de escrever, talvez você poderia desenvolver um blog. Agora, o principal do Instagram, que é incrível, são os stories. O stories, o que você vai postar lá? Você pode postar principalmente o que você faz no dia a dia relacionado ao teu negócio. Você pode postar depoimentos de clientes e principalmente interagir com o teu público. Muita gente deixa isso de lado. O Stories é uma ótima forma de você fazer perguntas sobre o seu produto, entender as objeções do cliente e entender de fato o que ele espera de você. Então utiliza essa ferramenta ao teu favor. Marco, eu não gosto de fazer vídeos. Tudo bem, no Stories você pode postar talvez um texto, você pode escrever, mas não deixa de fazer isso, tá? E YouTube? O YouTube é uma plataforma um pouco diferente, onde o YouTube ele favorece vídeos longos. Por quê? O YouTube ele até tem os vídeos relacionados, você até tem como compartilhar isso, mas não é uma plataforma de feed, no sentido de que, imagina o seguinte, se você colocar um vídeo no Facebook, no Instagram e no YouTube, você vai perceber que a qualidade da audiência do YouTube é maior. Por quê? O YouTube é como se fosse uma TV. Então, quando a pessoa assiste o seu vídeo no YouTube, se você está assistindo no meu YouTube, eu agradeço, deixa seu comentário e se inscreve no canal. Imagina que quando a pessoa está vendo aquele vídeo, ela está vendo só aquilo. É diferente do Instagram e Facebook, quando a pessoa está passando pelo feed, aparece o teu vídeo, ela vê alguns segundos e ela passa. Então a qualidade dessa audiência é maior. Por isso que o YouTube ele quer manter o usuário pelo máximo de tempo possível, por isso ele favorece vídeos longos de 10, 15, 20 minutos. Então você pode usar isso a seu favor. Agora, o YouTube tem umas particularidades. O texto do conteúdo, o título do conteúdo importa muito. O thumbnail do conteúdo importa muito. A descrição do conteúdo importa muito. Por quê? Quando você pensa nessas coisas, inclusive, obviamente, as tags que você vai usar no seu vídeo, essas coisas todas são as referências que o YouTube vai ter para ele definir para quem que ele vai mostrar aquele teu vídeo. É o que a gente chama, na verdade, na internet de SEO. É você fazer uma otimização de busca. Então eu recomendo que se você quer criar conteúdos no YouTube, você faça uma pesquisa antes, veja vídeos talvez de concorrentes que estão performando bem, analisa o título, analisa o que ele coloca na descrição, para você utilizar essas informações para mostrar para o YouTube, olha, YouTube, esse vídeo que eu fiz, eu quero que você mostre para esse tipo de pessoa. E isso vai ajudar você a atrair um público mais qualificado. Agora, de tudo isso que eu falei, Marco, qual que é a melhor plataforma? Não tem melhor, você tem que estar em todas preferencialmente. Porém, se você está começando, eu recomendo que você comece com o Instagram, porque é uma plataforma mais simples de você utilizar para você testar. Mas depois de um tempo, você vai perceber que o seu mercado, ele provavelmente está pendendo mais para uma dessas plataformas. E isso você vai descobrir com teste, por isso que é importante você estar em todas elas. Agora, o feito é melhor do que perfeito. Mais do que você pensar muito sobre o conteúdo, você precisa fazer. Para de ter medo de criar vídeo, de você colocar conteúdo e comece a testar. E entenda que é um jogo de longo prazo. Utilizar o marketing digital para criar conteúdos nas redes sociais e te gerar autoridade leva tempo. Quando eu comecei no empreendedorismo, nesse mercado de marketing digital, durante meses, durante um ano, eu criei conteúdo e eu não tinha quase visualização nenhuma. Agora começou a vir forte isso, por quê? Porque eu estou criando conteúdo numa constância para um mercado muito específico. Então, não se preocupa tanto com likes e engajamento nesse começo. Entenda que você tem que ir testando e leva tempo para as pessoas de fato começarem a olhar você como uma autoridade no mercado, se elas gostarem do teu conteúdo. E falando em gostar do conteúdo, lembra de se inscrever no canal do YouTube e, óbvio, deixa aqui o seu comentário do que você mais gostou. Se você tem gostado desses assuntos de marketing digital, me inscreve aqui. E eu sou o Marco Lafico e a gente se fala em breve. Deixa o teu comentário do que você mais gostou e compartilha esse vídeo com alguém, hein?